E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal Rimasflow HD. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like. Todo dia vai ter vídeo reagindo aqui a várias batalhas junto com vocês. Eu agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo, rapaziada. Bora reagir a essas batalhas absurdas e sinistras. E vários bate-voltas também, que eu sei que você gosta muito, rapaziada. Já tô fazendo hora demais, então bora lá. Porra, toda hora que eu falo na minha vez, eu fico com bagulho no mano, vai tomar no seu. Porra, fica falando no bagulho agora, você sabe que eu acabo com tu. Não adianta ficar me encarando, meu mano, você sabe que eu não me ajoelho. Fica fazendo cara feia, se eu tivesse medo de cara feia, eu não me olhava no espelho. Negócio de menor, não pode falar porque não sei quem, mas tem pai, mãe, tio e vó. Então deixa eu falar pra você, meu mano. Ei, é o diante de Deus. Eles, o pai cuida, eu cuido dos meus. Não fala na minha vez, já acabou, é pra contar, isso chama-se métrica. Se você não entendeu, eu vou te bater, deixa tua cara bonita, é estética. Se você não tá compreendendo, eu te falo que você é um otário. Eu não me levo no espelho, moral, tu descer criativo, eu te viro ao contrário. Pra ver se você se entende. Massa, ele faz que não. Esse é o pior sinal daquele que perdeu. Sempre age em negação. Ah, não, eu não perdi. Não tô entendendo. Aqui nessa pista, você falou que eu queria dar aula e depois você falou que quem dá aula é dentista. Explica. É porque eu não gosto de dentista, eu não gosto de professor, eu não gosto de você porque você chegou e me forjou. Eu gosto de polícia antes da roda que chegou e me enquadrou. Então vai se tomar no seu cu, guri. Eu falo o que eu fizer, é isso mesmo, otário do caralho. Sai igual o Michael Jackson, vai andando de ré. Ó, o menino ficando nervoso. Agora é aqui, eu não tô entendendo, mano. Por isso que agora eu te garanto que na batalha eu tô te espancando. Não tô entendendo, eu garanto que dentro da tua mente eu tô entrando. O argumento dele, o guri tá me forjando. Depois com o policial você tava me comparando? Tô te comparando com seu pai, com seu tio. Mano, é assim que você tem que comparar no bagulho de sangue? Se eles são igual você, meu mano, então porra, vai se... Tá ligado já de como é que é do bagulho guri, porra? Eu acabo contigo e eu vou dominar essa zorra. Tá conseguindo nem rimar, não tô entendendo, meu mano. Senta no seu divã, falou do meu pai e do meu tio. Mas se eu resolver falar do filho dele, aí ele vai chorar no Instagram. Então eu já não vou falar do filho de ninguém, só do meu. E eu vou te dar um headshot. Tô falando do meu próprio filho, vocês não entendeu? A partir de hoje, o Johnny é o meu filhote. Filhote, vai ser mordido porque você vai aprender a não criar um pitbull. Você falou que falou do meu filho. Meu mano, toda hora ele fala na minha vez. Ô cuzão pra viver me atrapalhando. Falando com o Bob, gesticulação, pra não pararem na minha vez. Você não consegue rimar se tem outra pessoa falando, por isso que se torna você gay. Você falou que cortaram a sua orelha que nem a do pitbull. Pode pá, deixa eu te explicar. Antes eu fosse um pitbull e cortasse a minha. Pelo que essa merda de rima escutar. As ruínas, as rimas que sobra pra mim. Mano, pela vitrina, tudo que eu fiz foi ser MC e a disciplina foi tá até aqui. Eles pedem bis, mas nós aqui em cima sabe que a vida que vale é o freestyle. Cada detalhe que passa, era só 12, então foi. Se eu passei, também faz 4, porque a vida não dá boi. Encontrou ele no cortar, nunca vai mudar os fatos. Contra os argumentos que eu trago, parceiro, você só vai refletir depois de um trago. É, você lembra que estamos em ruínas? Eu trouxe toda a minha aflição. Vem cá, você deu o primeiro tiro e explodiu sua localização. Você não entende daquilo que eu faço, porque eu sou o filho de Jesus. Você toma que eu sigo na sombra, mas o meu espírito sempre é de luz. Porque você não é porra nenhuma. Você já tinha mandado dois versos, mano, você vai precisar de mais uma. Eu não preciso de mais uma, porque esse aqui é o artefato. Cancela as 8 às 16, porque eu te matei só com 4. Você não matou que eu ainda tô de pé, eu tenho minha fé. Meu parceiro, você tem que moscar porque você foi morteiro. Nessa daí você vai ver qual que é o parceiro, eu tô no terceiro. Eu não vou explorar na minha localização se o meu tiro for certeiro. Vai ser certeiro, mas hoje só tá fudido. Eu venho com a cara tapa, eu não te acerto como sniper escondido. Só que você não entendeu a referência. Agora pra tu, o castelo que tá em ruína não é o seu. Se você ramerou, agora você mostrou que você tá de brincadeira. Vai morrer, vai ser todo furado, meu parceiro, vai virar peneira. Esse que é o rei de vocês? Esse cara não roubou doleira. Tá vendo com 762, eu sou LED de frente, atravessei a trincheira. É verdade, eu tô no microfone. Você pode ir até aqui, atravessando a trincheira, não até o último homem. Porque você só foi o primeiro, tá ligado que essa é minha família. Eu posso ter errado uma balha, mas eu sempre fui um de guerrilha. Você é de guerrilha? Eu sei que você é vagabundo. Há um ano e meio atrás, você tava lembrado, começou isso tudo. Onde nós se reuniu e ficou rimando por vários segundos. Atravessei a trincheira, escrevi a minha bandeira, é o Raul no mundo. É o Jaú no mundo, mano, além. Você criou o Jaú no mundo, mas eu criei a baixada também. Essa porra que é rima de trem, tá ligado que eu não tô à toa. Hoje você pode ter matado o rei, pra você eu entrego a coroa. Ah, claro que
sou Judas Iscariote e você se fudeu. Eu traí Cristo, mas eu traí Cristo europeu. Com os olhos azuis e agora que você deu calha. Judas perdeu as botas e o Clã perdeu a batalha. Meu, você perdeu. Agora de verdade sabe que você se fudeu. Você era o Judas, você perdeu o ponto, se fudeu. Eu nunca acreditei no seu beijo no rosto. Jamais, por isso a mim você não se compara. Rima fraca que nem as ideias desse cara. Por isso agora na minha frente para. Eu dou um beijo no rosto, mas eu nunca botei as duas caras. Como não, se você é Judas, tá se contradizendo. Agora perde a Judas, por isso que agora cê na falha. Judas contemporâneo, se vende pra ganhar uma batalha. E você? Cristo igual, achando que é foda aí que é meu irmão. Por isso que vive de hipocrisia. Cristo falsificado não ressuscita no terceiro dia. Fala que eu sou Jesus Black e salvou a vida dos pretão. Ou seja, eu não falei nome de Cristo igual. Não gosta porque não é você e não é famosão. Tira ego do cu e põe amor no coração. Jesus Cristo agora tá falando palavrão? Acho que não, porque é bundão. Prova que você é Cristo e mostra o buraco na sua mão. Vem, rimas em 3, 2, 1. Não mostro na minha mão, de máximo respeito. Não tem na minha mão, mas vai ter um no seu peito. Até porque meu mano, meu Jesus é aliado. Eu falo palavrão e ele perdoa meus pecados. Eu não quero ser o melhor da aldeia. Eu não quero ser um curumim. Sei que o meu boné de crochê é como um cocar. E eu tô no território do piniquim. Eu não quero ser o melhor de todos os tempos. Mesmo você falando isso para mim. Tem dia que eu nem abraço a minha mãe. Não quero ser o melhor de todos os tempos. Quero o melhor tempo pra mim. Então, quando eu tô na minha casa, eu vejo um fim. Eu entendo tudo que eu faço aqui. Eu sei do peso das minhas. Eu sei do peso da minha. Por isso que eu falo pro Durim. Como que eu tô nessa revolta? É por isso que eu mando a escolta. Você achou a minha rima muito foda? O que você não contava é que eu mandei uma de volta. Porra! Tudo que não conta, meu mano, isso nunca foi tão perfeito. Mesmo eu, às vezes, quando saio lá de Ribeirão Preto, tipo um bumerangue com defeito. Só que hoje em dia eu tô me confirmando, me consertando, e eu, pra cada ataque, tenho uma resposta. Por isso que eu e meus irmãos somos Atlas, de mãos dadas e com mundos nessas costas. Você entende o que eu tô falando? Nas costas do mundo, muito mais do que marca de chicote. Por isso mesmo que hoje em dia é mão fechada, matando gigante, me sinto até Don Quixote. E eu dou um caixote pra quem quiser ver isso de cima. Eu te mato e hoje é com rima. Então somos João Chupança, porque cê não viu que o que eu trago é bem mais do que disciplina. Você é Don Quixote, mas esse Don Quixote pra mim é fake. Eu não sou um moinho de vento, mas eu sou os quatro elementos. Eu nem tô dançando break. Cê tá entendendo tudo que eu tô falando? É por isso que eu não quero um steak. Eu não tenho o mundo nas minhas costas. Resposta nas minhas costas, me sentindo prison break. Prison break, então tatue o mapa. E eu te garanto que fugir da prisão. E se cê tiver lá dentro com justa causa, eu vou lá dentro, te resgato, sou seu irmão. É lá dos salmos, e pra quem não entende o que eu tô falando, eu corto o pescoço igual salmão. Pode cortar o pescoço igual salmão. Eu já cansei de ser peixinho. Pra ter liberdade eu não chamo meu irmão. Mano, eu cresci, eu conquistei ela sozinho. Você tá ligado? Eu vou explicar, como a ausência de um pai tipo tutela. É, você me ajuda quando você é meu irmão. Mas enquanto você não tá, e quando eu não tô, eu garanto que outro tá. Por isso somos 3, Jota, Gurinho e Barreto. Eu sei que a coisa hoje em dia tá branco na mente, mas por isso eu rimei pra esse bagulho ficar preto. Você entende o que eu tô fazendo aqui? É um espeto. Eu pus a cabeça do JP, J preto. E agora eu sou a marionete que revoltou. É dentro do medo, bem de repeto. É o Bruno e Barreto, tá ligado? Que nós é irmão, mano, é aliado. Os moleque que é do gueto. Quando a gente rimava e as batalhas não dava nada. Uma sim, uma camisa e um panfleto. Ou a gente vai ganhar a porra da aldeia. Quero R$1.000, eu também quero meu espeto. Tá ligado? E nós drag, nós enche a barriga. Não cai embora com uma lombriga. Só se for o verme da ambição. Do mesmo do BK que cresce aqui dentro da minha barriga. E hoje em dia, nós faz o necessário. O necessário, outra coisa eu não tolero. Por isso que, infelizmente, eu já toquei. Essa final foi 2-0.
caras são bravos demais, rapaziada. Sempre deixa o like e se inscreva no canal, hein? Os caras são insanos. Pra matar todo mundo e deixar marcado meu nome na história dos anais. Eu tenho aprendido também muito com Racionais quando eu faço rap. É por isso que eu cobro mesmo, dona Ana, que é um homem, não moleque. Tá ligado? Ó, de novo, tem gente só fazendo ir porque você falou de anais e é necessário entender, tem que ter QI. Mas eu mandei essa de propósito, anais da história fica marcada a eternidade. Você não entendeu, não vivo mentira, trouxe supostas verdades. Isso foi só um teste, pode crer, agora sim caô. Só pra ver se ia surgir um ir, ficaram quietinho. A plateia acatou. A plateia acatou. Então por que que eu vi? Ainda teve quem gritou. Mas eu não ligo pra minoria, ligo pra minaré e eu vou tombar. Foda-se o ir, eu quero não. Tô tipo preso, então grito. Com certeza ainda teve um ir, mas agora é sem hipocrisia. Só que o ir foi uma minoria, meu mano. O silêncio foi uma maioria. Então sabe o que, que eu te recomendo agora? Do início até o fim, pra você parar de focar na parte ruim que é minoria e olhar esse lindo jardim. Eu vejo uma parte linda. Não adianta olhar pras rosas se ainda existe arma daninha. Tá entendendo que eu faço a vida? É por isso que eu trouxe um motivo. Não quero ir de ironia, eu quero ir de incentivo. Pode ser incentivo, instrutivo, mas também pode ser uma coisa, meu mano, que mantém você morto ou mantém você vivo. Cê não entendeu? Eu rimo assim por dores e amores. Até no lixão nasce flor, mas o filho da puta jogou lixo onde já tinham flores. Ele jogou lixo onde já tinham flores. É o mesmo que jogar um bando de remédio onde já existe dores. Eu não quero saber disso, eu não quero mais saber de cemitério. Eu não quero ser levado ao hospital, nem levado a mal, sou levado a sério. Te falo, meu cuzão, cê não entende, fica na tristeza. Ali embaixo é o bate-cabeça, assim como o bate-baixo da minha certeza. Bate embaixo da sua certeza, nesse flow, é o Gabigol, cê se escondeu debaixo da sua mesa. Aí, mano, isso é uma trincheira, hoje você tá de brincadeira. Lá embaixo é o bate-cabeça, aqui em cima é o bate-peneira. O bate-peneira, mano, cê não entende, eu suspiro. Que nem os menor que nasceu onde nós nasceu, virou peneira cheio de tiro. Só que essa não é a realidade, por isso agora eu te mostro minha vida. Eu escondo embaixo da minha mesa, você moscou e eu roubei sua comida. É verdade, mas eu sou cria das batalhas. Sou filho de Jesus, eu tenho minha luz, eu não me contento com migalha. Por isso que você não entendeu, parceiro. Eu tenho a certeza, pode roubar toda a minha comida. Eu trabalho em dobro e encho minha geladeira. Só que eu não falei de fome na barriga. Você não entendeu agora, na moral? Quando eu me refiro a fome, é uma metáfora pra fome espiritual. Por isso agora eu te mato na rinha. A sua mente hoje tá sozinha. Eu falei de fome de competição, por isso que hoje eu roubei a folhinha. Se roubei a folhinha, roubou jacaré da Lacoste. Como você falou, a vida é um paraíso, mas a vida não é um resort. Então hoje você não vai me matar, porque eu ilumino como um poste. Você quer alimentar meu espírito? A carne é fraca, mas o espírito é forte. Eu sou Constantino, se olhou para o gato preto, ele te manda pro inferno. A luz do poste, agora é falo, mano. Uma ideia pra tu. O poste da luz em cima, a mulher da luz embaixo. Cê trombou com o guri e toma no cu. Ele não entendeu, se fudeu. Porque aqui cê tá de ladainha. Eu fui no inferno, acho que o gato preto te dei ração, cê me deu a patinha. Ele é o gato preto que manda pro inferno. Cê não tá de terno, mas cê virou réu. Eu vou pro inferno e mato o diabo. Cê só vai pro céu depois que você toma com o Nel. Rapaziada, muitas palmas. Rimas em 3, 2, 1. Cê veio falando, eu sou do cara que é branco, mas agora eu vou bater. A briga não é com branco, é com racista, por isso na base eu vou desenvolver. Por isso que eu faço esse verso, cê não entende do barulho. Mandei cala a boca desse racista, cê pode me chamar de Vinicius Júnior. Pode deixar, mas eu não sou racista, então cê não vai
ela aqui na minha frente. Você quer mandar rima, mas você é fraco, tem flow, mas não é inteligente. Você quer falar do que eu falei do seu pai? Isso é o que te convém? O playboy branco é sempre assim, gosta de falar daquilo que nós não tem. Fala daquilo que aqui nós não tem, mas você não tá reconhecendo, por isso que agora eu vou além. Você não tem a disciplina, você não tem autoestima. Foda-se a cor, foda-se que eu sou branco, vem aqui e me ganha na rima. Tudo bem, vou além, você durma bem. Até porque vou te bater, fato é saber. Por que eu tô falando de você e você nunca manda bem? Ok, sabe qual que é o problema? Faz um freestyle e você tá onde? Me chamaram de macaco, sabe que eu pinto, virei King Kong. Se você já sabe, eu vou te dar. Ele virou o King Kong, você tá por gracinha. E virou o palmeiteiro, tá pegando a marinha. Pode parar, tem dinheiro, então faça barulho. Mas o meu pai é o Júlio e você não tem barulho. Não, não tem sentido, mano. Aqui na rinha, você quer atacar o tupeto falando que ele tá pegando uma loirinha? Por isso que, infelizmente, seu argumento não foi inteligente. Você tá pegando a loirinha? Que é isso, Black? Você quer contar alguma coisa pra gente? Que não tem problema, cê sabe que eu vou além. Pelo menos os dois meninos tá comendo as mini. Você que não come ninguém. Eu agradeço a você de coração pelo apoio e pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rima Slow HD. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like e deixa nos comentários top 5 e top 10 MCs. 40 minutos aqui, né, rapaziada, reagindo a vários bate-voltas, flows, fatais e históricos, rapaziada. Espero que você goste de verdade. Eu agradeço sempre pelo apoio e pelo carinho aqui no canal Rima Slow HD. Todo dia vai ter vídeo novo aqui, rapaziada. O importante é sempre nunca desistir. Deixe aí nos comentários qual MC que você gostou. Qual MC que você mais gosta de assistir aqui no canal Rima Slow HD? O que está achando desse conteúdo? Eu tive que mudar meu conteúdo, o YouTube mudou as regras. Espero que você entenda de verdade. Então todos os vídeos serão de react, reagindo a várias batalhas. Também terá os vídeos curtos reagindo a algumas batalhas também, em menos de um minuto. Espero que também goste também de verdade, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Todo dia vai ter vídeo novo aqui. Vou trazer mais de 10 vídeos por dia aqui no canal Rima Slow HD. Ou até mais, né, rapaziada? Importante é nunca desistir, fazer o canal crescer e crescer mais inscritos, claro, né? Tamo junto, é nóis, falou, e deixa nos comentários o que achou do vídeo. Falou!